Uma boa tarde a todos. Estamos aqui no Fórum Eleitoral de Guaratuba para falar um pouquinho sobre as campanhas eleitorais, que se dão início nesta sexta-feira, dia 16 de agosto. Vamos falar um pouquinho com a Vivian, que é chefe aqui do Fórum, e ela vai explicar como se dá início a esse processo de campanhas eleitorais. Sou a Vivian, né, chefe do Cartório Eleitoral de Guaratuba, né? Eu vou passar algumas nuances, considerações a respeito deste período eleitoral, então, como é de curiosidade assim, da maioria do eleitorado, né? Então, hoje, dia 16 de agosto, iniciam-se as campanhas eleitorais, né? As formas de campanha então, que nós temos, campanha de rua, né? Com divulgação de material de santinho, adesivos nos carros, e principalmente, né, nesse período que nós estamos passando agora, o que vem forte é a propaganda pela internet, principalmente pelas mídias sociais. Tá, então, a propaganda na internet também é permitida pelos candidatos, eles têm os sites, os perfis anotados no pedido de registro de candidatura. Eles podem, inclusive, impulsionar nesses perfis de candidato as propagandas eleitorais, né? E as propagandas podem ser fiscalizadas tanto pelo Ministério Público Eleitoral, quanto pelos próprios candidatos e, principalmente, pela população, pelo eleitorado. Então, o TSE tem um aplicativo que chama-se Pardal. Esse aplicativo está disponível, é um app, né, que pode ser baixado pelo eleitor. Então, pode ser feita a denúncia, daí precisa de um código de validação que vai gerar no e-título e também ter o certificado digital do .gov. Então, a Justiça Eleitoral, de forma bem simples e eficaz, recebe as denúncias de propaganda irregular para tratá-las. Da mesma forma, nós também temos os meios, né, de fazer a fiscalização. Mas os nossos principais aliados são o próprio eleitorado e as pessoas interessadas na normalidade aí das propagandas. Outra questão interessante também é o acesso à informação que é disponibilizado no site do TSE. Então, nós temos a página Divulga CAN de Contas. Nessa página tem a informação completa de todos os registros de candidatura do Brasil inteiro. Então, o eleitor pode procurar lá por estado, município, vai procurar o cargo, prefeito, vice ou vereador, e lá vai ter todas as informações do candidato, do processo judicial, da prestação de contas, vai ter as mídias sociais que foram informadas no pedido de registro de candidatura, vai ter o valor de gasto da campanha eleitoral, a movimentação financeira, vai constar lá, inclusive, também o status do julgamento, né, desse candidato, se já foi deferido. Então, também é um meio de busca bem interessante para o eleitor conhecer um pouquinho mais do seu candidato.